Essa bota eu comprei pra ir pro campo. Essa bota eu comprei pra ir pro campo da faculdade, que ia ter esse mês. Mas aí o campo foi cancelado e ela só chegou hoje. Vamos ver. Ó, aqui dá pra ver. É porque eu coloquei a cama. Pronto. Dá pra ver direitinho. Eu tinha pedido uma que ela era marrom com caramelo, tipo da cor da minha cadeira ali. Mas eu acho que o vendedor mandou errado. E eu não sei se eu quero trocar, eu tenho preguiça, sabe? Fazer troca, devolução e tal. Mas, pra quem não conhece, essas botas que a gente usa em campo são assim. São bem reforçadas, olha esse solado. Justamente porque, principalmente aqui que a gente vai, né, pra Caatinga, pro Cerrado, dependendo da localização, precisa de um calçado bem reforçado, roupa também. E é por isso, porque eu já tive experiências com espinhos e não é nada agradável, pessoal. Então, comprei essa bota. Essa bota eu comprei na Caterpillar, não sei como é que fala, mas é da Cat, com uma parceria com o Richard. E foi essa bota aqui, eu não lembro o modelo dela. Não lembro se o modelo dela é Cerrado ou a Mata Atlântica, porque ele tem um modelo com biomas, sabe? Deixa eu ver se tem aqui. Amazônia. O modelo da minha é Amazônia. E é essa aqui.
Bye.